Equipa Futsal Feto Errui Timor menang Equipa Futsal Biolozia ia kondunuson zogu Tasha Shanana tina rihon rua Ruresen Roa. Jogo nebe halau ia kampo futsal be Borane, Equipa Futsal Biolozia nebe hata isfarda kor matak, no Equipa Futsal Errui hata isfarda kor men. Jogo fin hahu Equipa Rua halau keres jogo aberta le husi fo presaun bamalum. Lihusi técnico no tática nebe jogador Sira Hatudu, no jogo nebe assiste direita husi líder nacional Kairala Sanana Guzmán, halo jogo ne alternativo Liudan. Xanana nebe assiste jogo ne Hatudu zestu focorazem ba jogador Sira atu Hatudu jogo dia, lihusi vontade jogador Sira ia campo, halo jogo ne aumenta fura Liudan, benhir equipa rua halo jogo ne ho tendência as. INB equipa rua tudo sirania técnica jogo lihusi bola passe no mo chutos ba ia área baliza nian. E a primeira parte jogo nerastic domina lihusi equipa futsal biologia mas que domina bola mas be oportunidade no vantagem bara jogador biologia husi date tamba ataque no chutos sirania bele defende husi jogador Errui Timor nebe sólido. Mas que equipa rua halo pressão ba malu mai be obrigado equipa rua tem que empata 0-0 tos jogo primeira parte remata. Afim descansa minuto balon tama falei ba ia jogo segunda parte equipa rua continua fo pressão ba malu mai be ia jogo ne jogador Errui Timor começa muda ritmo jogo. Lihusi estratégia halu mudança, hori troca jogador, ia duni resultado lihusi ataque ida jogador Errui Timor nian, consegue atama golu ida, honune lidera jogo ho score 1-0, mas que Biolozia tenta atu duni golu, mai bela ia tan oportunidade hodi atama golu. Ho resultado 1-0 ne, lor equipa futsal Errui Timor, continua hakat ba iha jogo tuir mai, ia kushanana kap tina rihon rua, ronu resen rua, Clementino Maia, Jemen.